Jogar muita bola. Você tem que desenvolver outras habilidades, como, por exemplo, falar o tite. Um lado dele que o jogador tem que pegar rápido, senão você vai acabar perdendo. O Renato sai! Que o Tite é um cara, assim, comunicativo, a gente já sabe. Mas a comunicação tão utilizada na beira do campo não é apenas verbal. É, normalmente, é só pela forma do dedo, você já sabe mais ou menos o que ele está querendo, né? Muitas das vezes ele até fala, faz o tripé, né? O Ralf, eu e Elias. Então, às vezes ele quer que um saia um pouco mais, outro saia um pouco menos. Renato Augusto manja tudo do Tites. E tem uma relação especial com o treinador. Costuma ser o jogador mais utilizado por Tite para passar adiante o que o time tem que fazer. E muitas das vezes nem é para mim. Às vezes é para um cara que está do outro lado do campo. Então, eu já pego essa informação, já passo pro Ralf, já passo pro Elias, para ele passar pro de lá. Então, muitas vezes é um telefone sem fio para poder conseguir passar a informação. Renato Augusto e Tite desenvolveram ao longo desse tempo uma relação de muita confiança, mas o fundamental para isso não foi o tão consagrado lado falante do treinador. Muitas vezes ele também me pergunta, não só para mim, para outros jogadores. Ele gosta de ouvir também o que a gente está vendo dentro do campo, né? Só que neste final de semana, nem Renato Augusto, nem os outros jogadores terão voz. Quem vai falar mais grosso é a comissão técnica, que avaliará as condições físicas de cada um para jogar ou não contra o Palmeiras neste domingo. Tá todo mundo cansado. Não descansei e eu não dormi legal ontem. Então é bom descansar mesmo, porque em jogo decisivo, ninguém poupa energias para nada. Ninguém mesmo. Muito bem, então, amanhã, 4 da tarde, tem Corinthians e...